pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje eu vou falar sobre texturização com canudos, mas hoje eu estou muito feliz porque eu não estou sozinha, estou muito bem acompanhada aqui, amigas! Hoje a gente vai mostrar pra vocês como fazer a texturização com canudos. A gente faz o cabelo de quem, gente? Adivinha? Nem parece texturização. Mostra aí, vira aí. Ó! Se você quer aprender como é que faz essa texturização com canudos, que não é nada fácil, mas com essa equipe aqui, a gente conquista qualquer coisa. Então a gente vai mostrar, fique ligadinho aí, não saia daí e você vai ver como foi que a gente fez o cabelo dela ficar assim. Dá gente, seu like, se inscreva no canal da Gi. Tá vendo aí? Essa é Iris, essa é Liz e Érica, nossa do retrato. Um beijo pra todo o pessoal da equipe aí, da família Crespi Cacheada. Beijo, meninas! Fique aí e acompanhe todo esse processo aí. Garrantinho lindo, machucando a cabeça da bichinha todinha, né, amigo? Agora a gente vai terminar com o auxílio da minha amiga linda. E vamos lá, Iris. Deixa eu não tô enxergando nada. Droba, bem drobadinho, uma pontinha. É muita mão, gente. É uma garra. O que é isso, Lili? É porque tu tá indo pro lado. Eu sabia que não ia dar certo esse negócio do lado de cá. Eu sabia, eu sabia. As mãos que balançam os canos. O que é isso, gente? Tá seco. Ela tá doida pra barrufar a cara dela. Não desmancha aí, só beleza. Só beleza. Eu vou explicar logo uma coisa aqui. Eu tive que cortar o vídeo todo porque tem umas niguinhas aqui que não quer aparecer no vídeo, sabe? Não quer se mostrar. É essa mão aí mesmo. Vocês estão vendo aí? Não é uma texturização fácil de fazer, não mesmo.
é demorado mesmo, né, mão? Né, Sombra? Mas vamos ver o resultado final, né? Eu não vou nem dizer assim, vai ficar ótimo, porque é a primeira vez que a gente tá fazendo isso. Vai que não fica, né? Como diz a mão aí, ó. Vai que fica rubabu, ridículo. Então eu não vou dizer nada ainda. Mas no final a gente mostra pra vocês. Lá pelas 2 da manhã, tá bom. É. Conseguimos! Terminou! O que você achou? O que você achou desse projeto? Desse projeto de texturização com a baia? Ela não quer olhar pra câmera, mas pode falar. Faz só uma mãozinha legal ou não, assim. Ela quer dizer assim, mas ela tá com medo, porque aqui tem 3 pra cacetar ela. Então daqui a pouquinho a gente mostra pra vocês o resultado.